inscreveu? Tá, escreve. Vai, se inscreve. Então, aqui, ó, botão vermelho, inscrever-se. Ainda não? Tô com pressa, não. Certeza que quem já treinou. Ai, mas será que eu preciso saber isso pra passar na prova, pra começar? Essa é a resposta. Tô com pressa, não. Vira pra cá. Fica parado, fica parado. Não, então tá, tô estudando, pro. Dá aula aí, dá o conteúdo. Como logo nesse área todo olho dá um soco, né? É bom pra dar soco na cara dos inimigos, olha lá. Conteúdo, só vou dar conteúdo com uma condição. Agora eu faço tudo na base da troca. Entendeu? É escambo aqui. Olha que bonito escambo. Não sabe o que é escambo? Pesquisa, tá? Pronto? Tô com pressa, não. Porque eu tô rindo, meu. Peraí. Concentra, palma. Desgraça. Concentra. Está. Eu tô muito louca. Adoro fogos. Palavras, perdeu a parte 1 e a parte 2, porque depois está na 3, aqui tem 1 e tem 2, não é isso? É isso. Então, não tô com pressa, não. Volta, volta. Eu tô muito louca.